Bolo de Betty White, 5 horas para entrega. Desculpa se eu não avancei muito, porque nosso tempo tá curto demais. É, não é um rosto fácil de fazer. Esculpir uma cabeça humana em tamanho real é muito difícil. E em menos de um dia, é ainda mais difícil. A pressão em cima do Ralph foi bem grande. Mas eu admito, no fim das contas, ele arrebentou. Ah, ficou ótimo. Vai lá. E aí, tudo bem? Pois é, mãe. Tem muita gente aí? Vamos lá, querido. Tá, ah, ela tá entrando. Sim. Tá legal, gente? Um, dois, três. Betty, uma surpresa especial pra você. Olá, senhora Betty White. Ai, ficou o máximo? Nossa, que lindo! Ai, olha só isso, olha só. Parece isso é incrível. É inacreditável. Você não acha inacreditável? É inacreditável, mas como fizeram isso? Com cuidado. É impossível. Com muito cuidado. Isso. E também pode comer. Não é extraordinário? É tão... Olha, parece de verdade. É? Parece. Olha as dobras. Não é mesmo? Mais. É incrível. Eu nem posso dizer o quanto é maravilhoso. É muito. E você é estrela do show. Sabe, dessa experiência toda, a melhor coisa foi fazer um bolo para Betty White. Oh, isso é incrível. Eu quero esse vestido. É todo seu. Ai, gente, eu nem acreditei. Entrei e tinha aquilo. Era um bolo. Os dedos são bolo. O bichinho é tudo bolo. E não é apenas comestível. É fenomenal. E fizeram em um dia. Como é que fizeram isso? A Betty ficou tão feliz. E ela foi tão legal, tão gentil. É realmente uma pessoa maravilhosa. Isso não tem preço. Minha esposa é especial pra mim. E eu quero que ela saiba que eu vou muito longe por ela. Eu posso fazer qualquer coisa por ela. Eu não só vou fazer pra minha esposa Lisa uma festa maravilhosa, como também vou fazer pra ela um bolo incrível. Eu quero que seja algo que eu não faria por mais ninguém. Eu mesmo pretendo fazer um bolo que, na verdade, vai ser uma réplica dela em tamanho real. Você quer fazer o quê? Você é louco. Compre alguma coisa bonita pra ela. Por quê? É, eu sei. Eu sei que ele também vai fazer isso. Qualquer um pode comprar uma coisa bonita. Eu... Não, não. E sua esposa? Não faria uma escultura gigante dela? Não, não faria. Rosas. Ah, o quê? Rosas são mais românticas que uma escultura. Eu amo a minha esposa, mas isso... Eu acho que não. Somos românticos e vai ser assim. Eu não quero ouvir mais nada. Vamos pensar num jeito. Tem que entender. Eu nunca fiz um bolo desses. Tenho que acertar tudo enquanto faço. Então aqui é a cintura, o lugar mais magro. Tem a linha do ombro, o pescoço. Vai ser sua esposa, os ombros dela são mais largos. Ah, tá. Assim a sua esposa será só uma... Cintura. Eu não sei não, cara. Lisa tem 1,60m, então o bolo vai ser bem grande. É tamanho real, baby. E se fizermos do seu tamanho e diminuirmos? Quer fazer Deixa do meu tamanho? Você. Nós não temos massa de bolo suficiente pra isso. Se ela ficar gorda, eu tô morto. Não tem aprendizado aqui na confeitaria. Quem é contratado aqui já tem que saber o que fazer. Então pedi pro Ralph fazer a cabeça da minha esposa. E minha esposa é uma mulher bonita. É bom ele fazer direito. Dei uma foto com o rosto da minha esposa pra ele olhar e copiar. Eu tô fazendo o corpo e vai ficar ótimo. Mas se a cabeça dela ficar ruim, a dele vai rolar. Eu tava fazendo o corpo da minha mulher, virei e vi o Ralph fazendo a cabeça dela. Eu pensei, ele tá brincando comigo? Aquilo ali era um homem, cara. Homem. É um homem, cara. É um homem, cara.
Você sabe que tem que fazer a Liz e não o Bud, né? Ô, Frank, sai daqui, tá? Sai de perto de mim hoje. Por favor, me dê mais um espaço pra trabalhar nisso, tá? Eu tô bem estressado hoje. Quer ver a Liz irritada? Deixe ela com cara de homem. Todos na confeitaria conhecem minha esposa e passavam pelo Ralph fazendo a cabeça dela e todo mundo fazia comentário, sabe? E o Ralph começou a pirar. Ele sentiu o drama. Achei que ele fosse ter um treco. É aniversário de 30 anos. Você sabe, né? Tem mulher que fica muito sensível na cidade. É bom fazê-la direito. Se for parecida com ela, não tem como ficar ruim. Ela é uma mulher bem bonita, eu sei, viu? Disso, mas é como eu disse, tá parecendo tá Bud. Tá de olho na minha mulher, Ralph? Sei lá, Bud, você já viu isso? Tá parecendo você. Eu sei que ele tá olhando pra esse lado, então pode estar fazendo a sua cara. Tiny, Ralph, é bom fazer minha mulher bonita, hein? Ela vai ficar linda. Eu tive que chamar a Tiny, porque ela é mulher. É bom ele fazer direito, senão eu vou arrancar o bigode dele. Ela é mais compacta. Ah, não tá tão grande assim. Estão grandes. Todo mundo tava pegando no meu pé, dizendo, nossa, olha só. Eles ficaram maiores? Oh, é a minha mulher, não olha muito não, senão eu quebro a sua cara. 110. Depois de passar a cobertura, é hora de pôr o vestido. Eu pensei em um preto, porque acho que é sofisticado, bonito e emagrece também. Então peguei um rolo com um padrão elegante para moldar o chocolate. Preciso de um secador aqui, por favor, porque vamos começar. Eu me senti um estilista italiano pelo que eu pensei e pelo que eu visualizei e os padrões do vestido e tudo mais. Comece pelo lado. Isso. E coloquei a mistura de fondant com chocolate como um Valentino, sabe? Quer dizer, ficou com pregas, ficou bem sexy, ficou chique. Eu tinha que colocar umas joias. Afinal, que mulher não gosta de joias? Como está? Tô quase lá. Diminuí um pouco dos lados. Eu quis que a Tiny desse uns toques femininos e me envolvi no final. Eu alisei e deixei mais bonito. Porque é minha mulher e tem que ficar bonito como ela é. E chegou a hora de pôr a cabeça, os braços e juntar tudo. Agora vamos tentar finalizar com mais massa de chocolate tá pra ficar bem liso. Minha mulher tem braços finos, então colocamos a massa de chocolate, enrolamos e vai ficar ótimo. Segura aí um pouco. Vamos trabalhar no cabelo. Vamos terminar esse bolo. E começamos a colocar o cabelo. Colocamos os cílios, luzes no cabelo. Ela ficou uma gata mesmo. Legal. Tá pronto. Venham dar uma olhada. Caramba. É, ficou bom? Dei um passo pra trás e fiquei enlouquecido, porque o bolo ficou maravilhoso. Que diferença do começo pra agora. É sério. Agora parece uma mulher. É, acho que ficou bom, cara. Claro que, na verdade, minha mulher é bem mais bonita que o bolo. Mas pro que eu fiz em 2 dias, eu mereço alguns elogios. Vou levar até o hotel amanhã. E daí, eu vou fazer uma surpresa. Ela acha que nós vamos jantar com uns amigos e vamos fazer uma grande surpresa. Eu chamei a família toda. As amigas dela, primos, tias, tios, irmãos, irmãs. Tava todo mundo lá para aquela surpresa. A noite ia ser maravilhosa. Lisa achava que íamos jantar. Ela ficou muito surpresa. Ela não imaginou nada. A mamãe tá feliz aniversário. Isso é brincadeira. Ela tá surpresa? Foi uma surpresa. Feliz aniversário, surpresa. Muito bom. E quer saber? Ela nem sabia o que ainda estava por vir. Posso ter a atenção de vocês, por favor? A Lisa é uma esposa maravilhosa e incrível. Uma mãe maravilhosa. Ela é minha melhor amiga. E por trás de todo homem há uma grande mulher. Ela é minha fortaleza. E eu não estaria... Eu não estaria onde estou hoje sem minha esposa. Porque ela é realmente o meu mundo. Ela é tudo pra mim.
E sempre que falamos sobre um bolo de aniversário pra você, o que você diz que quer? Uma réplica minha? E eu sempre digo que é loucura, não é? É. Bom, eu quero agora mostrar minha visão de você. Ai, meu Deus! Vocês só podem estar brincando! Ai, meu Deus! Esse é o bolo de aniversário. Ela ficou, oh, meu Deus, não conseguia acreditar. Ela ficou boba com os detalhes, ficou impressionada. Isso é sério? Eu tô completamente chocada. Eu ainda tô tremendo. Eu nem sei o que dizer. Eu não sei mesmo. Eu tô orgulhosa de você. Ah, qual é? Eu não acredito.